entendeu? Que compartilhar o bem-estar, compartilhar a saúde é algo de valor, eu vou passar para uma pessoa incrível que já faz isso há muitos anos. Uma pessoa que gera impacto na vida de pessoas aqui no Brasil e fora do Brasil, que gera impacto em milhares de pessoas. James, como assim milhares de pessoas? Pois é, ele vai falar melhor. O nome dele é Amílcar Tupiaçu Filho, diretamente de Belém. É com você, meu amigo. Olá, gente. Então, eu vou mostrar alguns slides para vocês. Vai ser rapidinho. E eu quero que você veja quem você conhece que se interessaria por isso. Por exemplo, hoje eu escutei de duas pessoas: eu não tenho tempo. Escutei de uma pessoa: eu não tenho dinheiro. Escutei de outra pessoa: eu trabalho home office. Escutei de mais outra pessoa: e seria bom eu ter uma renda extra. Então, isso são algumas coisas que a gente pode fazer juntos. E, por exemplo, cada um de nós pode responder na nossa família o seguinte: você ganhou peso ou emagreceu nesse isolamento social? Então, nós escolhemos como empresa fornecedora a maior empresa de nutrição e controle de peso do mundo, que é a Herbalife Nutrition, e ela tem uma equipe que foi iniciada pelo Mark Hughes em 1980 e que hoje é simplesmente número um do mundo em controle de peso. Agora nós temos como nosso garoto propaganda e testador de novos produtos o Cristiano Ronaldo. Nós temos um shake vendido a cada 10 segundos no Brasil. Nós temos milhares, dezenas de milhares de espaços de vida saudável. Nós temos mais de 300 cientistas, 50 PhDs e um prêmio Nobel que dá respaldo para o que a gente produz e lança. Esse ano já teve vários lançamentos, inclusive uma sopa super prática de batata doce e carne, além de coisas para veganos, etc. Nós vamos ter, nesse segundo semestre, que foi anunciado ontem na reunião de presidentes, mais uma linha de nutrientes, que vitaminas que você coloca diretamente da pele, além da nossa linha esportiva e da linha de nutrição complementar, que a nossa nutricionista falou. Nós temos coisas muito práticas, para você comer no intervalo, levar na bolsa, levar no bolso, é maravilhoso. E com isso, com esse ambiente, porque não são só os produtos, gente. Hoje eu estava num lugar que a gente come os produtos já preparados, o espaço de vida saudável, e tinha uma pessoa: ah, mas eu já venho aqui, eu não estou emagrecendo. Sim, mas o espaço foi criado por uma pessoa que eu tive com ele várias vezes, o Dr. Varela, para você prolongar a vida e melhorar a saúde. Se você quiser ter esse tipo de resultado, você precisa ter um programa de emagrecimento e acompanhamento. E faça, por exemplo, com a Michelle. A Michelle tirou essa foto e escondeu, porque ela tinha vergonha dessa foto. Ela só mostrou depois que ela tinha o resultado que ela queria. Faça como eu, que tinha essa foto aí esquelético, e ela estava perdida, não estava escondida, tá? Porque o super magro, que não ganha massa muscular, como eu, né, a parte mais grossa da minha perna, da minha coxa, era o joelho, né? Então daí para imaginar. E olha aí, tá? O James, outro dia ele vai contar a história dele. O Ricardo também falou com vocês hoje. A gente vai passando os anos, a gente pode ficar melhor ainda. E tudo começa com a gente tendo um resultado e contando para alguém. Esse processo, a gente multiplicando o bem-estar. E aí você pode se tornar um multiplicador de bem-estar. Então, a companhia é uma companhia global, realmente, que pode entregar na sua casa, pode entregar na casa do seu amigo, como a gente fez essa semana na Irlanda, pode entregar no Japão, pode entregar na Alemanha, pode entregar na Turquia. E você pode aprender, tá? Tá aí a Manu e o Alex, novos supervisores da Herbalife. Vocês estão de parabéns em mostrar esse filme, tá, para os seus amigos aí na Europa. Você pode fazer como a doutora Jaqueline, que enquanto, quando ela está dormindo, às 3, 4 horas da manhã, a Manu e o Alex já estão visitando clientes e fazendo dinheiro lá na Europa. Agora que a Manu e o Alex estão dormindo lá na Europa, a doutora Jacqueline está acompanhando
as indicações deles aqui no Brasil, nos Estados Unidos, etc. Então, você já pensou nisso? Em você ganhar dinheiro dormindo, como a Manu, o Alex, eu, a tua Jaqueline, o Fernando e tantos outros aqui estão fazendo? É só você ter clientes ou consultores em outros fusos. Olha que coisa, que eu nunca tinha pensado nisso e hoje acontece comigo, tá? E pode acontecer com você já no dia 15 do mês que vem. Porque para você chegar à diretoria, time de expansão global, você precisa de cerca de 200 clientes. Amigo, mas como assim? Eu não sei fazer um cliente. É só contar as histórias, é só falar a verdade. E colocar, a gente tem um sistema de apoio e treinamento. E as coisas vão crescendo. Eu sou da equipe de presidentes, existem outros presidentes da equipe no Brasil e no mundo, tá? Mas eu, graças a Deus, eu já tenho nessa jornada 26 anos. Nos primeiros anos, a gente movimentou US$ 1 milhão, portanto, sou presidente, 1 milhão de pontos. Mas tenho essas pessoas maravilhosas que a cada semana começam e prosperam com a gente. Então, você vai decidir se você quer trabalhar a partir do seu smartphone, do seu computador, a partir de casa, em horário integral ou parcial. Tá? Eu realmente só comecei no sábado à tarde e domingo. E fazer parte de um time, que isso é muito importante. Mas pode ser que você não queira nada disso. Você só queira ter produtos com desconto e ganhar os prêmios de cliente prêmio, como muitas pessoas começam assim. Mas você pode adquirir novas habilidades, a gente ensina, independente da sua idade. E foi eu e a minha chefe que começamos. Aí nós chamamos mais pessoas, em poucos dias nós éramos quatro, e ensinamos, depois de um tempo éramos oito, tá? E, na verdade, nós não éramos oito. Porque eu, a minha chefe, mais as amigas dela, mais os amigos dos amigos, 14. Tá? Então, isso a gente chama de poder de só mais um na sua equipe. Em uma questão de meses, a coisa pode aumentar se você ensinar as coisas fundamentais que a gente ensina para as pessoas. Por exemplo, 155 é um bom número de supervisores para você chegar na equipe de presidentes. E o só mais um. Você simplesmente só colocando pessoas para trabalhar, ela não funciona. O que a gente quer é que você aprenda o básico do básico, que é o quê? Chamar outras pessoas e ensinar o quê? Duas coisas. Trazer mais gente para a maratona, trazer mais gente para o café virtual. Trazer mais gente para os treinamentos gratuitos e exclusivos. São gratuitos, mas você só pode entrar se for convidado para a gente. E compartilhar essa experiência com algumas pessoas. Tá? Então, por exemplo, nós temos gente de outro fuso aqui, como a Edna de Manaus, tá? A Jacira, que é outra que tem orgulho de dizer a idade dela. Olha, quem falou conosco? A Ana, toda vez que eu olho para essa barriga da Ana, eu digo, ela só tirou essa foto para dar raiva, né? Mas olha que beleza. Tá? A Mônica, que está no frio lá. E veja bem, o cliente indo no seu espaço, indo com você, ele tem essa variedade aí de refeições: R$ 11, R$ 16, R$ 20. Mas ele comprando direto da Herbalife, ainda pode comprar mais barato. E tem todas as promoções do cliente premium. Então, o que é que você vai fazer? Você vai ligar para a pessoa que está aqui com você, ou que está te mostrando esse filme, e dizer: olha, eu quero começar. Como se começa um pequeno negócio? Com R$ 5.000, com R$ 10.000, com R$ 20.000? Não, eu quero começar com um supermercado pequeno, R$ 250. Eu quero começar só com meu material básico, que pode ser menos de R$ 250. Então, é começar. Por exemplo, esse kit aí, que ele tem mais ou menos R$ 400 de produtos e materiais, ele, na maioria dos estados, é apenas R$ 250. Então, ligue para a pessoa que te mostrar esse vídeo ou que está aqui agora, mas ligue, só mandar a mensagem, oi, não funciona, tá? Então, ligue, aproveite e eu desejo que a sua vida mude como já mudou a nossa. Junte-se a nós, porque juntos com as pessoas certas, nós chegaremos lá e ficaremos juntos até a realização do seu último sonho. Saúde e sucesso. É com você, Jamie Navarro. Uau, gratidão, gratidão, meu querido Amilca. Parabéns, gente. Parabéns a todos vocês que ficaram até aqui. Realmente fantásticas informações.
E o recado mais rápido é: garanta sua vaga na próxima maratona. E gostou das informações que o Amílcar acabou de te passar? Chama teu coach no particular e fala: como eu posso ganhar dinheiro multiplicando o bem-estar? Teu coach vai te dar detalhes. A ideia aqui foi só te mostrar a possibilidade e você vai poder ajudar muitas pessoas no Brasil, no exterior. E a sua imaginação é o único limite que tem para esse negócio. Uma ótima noite, fiquem com Deus!